E o Jogo Aberto SC de hoje fica por aqui. Eu me despeço de todos vocês. Desculpa o choro, mas é muita emoção. Foram 3 anos e 9 meses aqui na TVBB, à frente do Jogo Aberto SC. E eu só tenho a agradecer a todos vocês. A toda a direção, a todos os colegas, a Tati, minha parceira, e a todos vocês, telespectadores. Eu saio com o coração muito, muito grato e eu estarei sempre na torcida. Um beijo!